ヨハネの黙示録第18章。この後、私はもう一人の御使いが大いなる権威を持って天から降りてくるのを見た。地は彼の栄光によって明るくされた。彼は力強い声で叫んでいった。倒れた。大いなるバビロンは倒れた。そしてそれは悪魔の住むところ、あらゆる汚れた霊の巣窟、またあらゆる汚れた憎むべき鳥の巣窟となった。すべての国民は彼女の会員に対する激しい怒りの葡萄酒を飲み、地の王たちは彼女と会員を行い、地上の商人たちは彼女の極度の贅沢によって富を得たからである。私はまたもう一つの声が天から出るのを聞いた。私の民を彼女から離れ去って、その罪に預からないようにし、その災害に巻き込まれないようにせよ。彼女の罪は積もり積もって天に達しており、神はその不義の行いを覚えておられる。彼女がした通りに彼女に仕返し、その仕業に応じて2倍に報復をし、彼女が混ぜて入れた杯の中にその倍の量を入れてやれ。彼女が自ら高ぶり、贅沢を欲しいままにしたので、それに対して同じほどの苦しみと悲しみとを味わわせてやれ。彼女は心の中で、私は女王の位についているものであって、やもめではないのだから悲しみを知らないと言っている。それゆえ様々な災害が、死と悲しみと飢饉とが一日のうちに彼女を襲い、そして彼女は火で焼かれてしまう。彼女を裁く主なる神は力強い方なのである。彼女と会員を行い、贅沢を欲しいままにしていた地の王たちは、彼女が焼かれる火の煙を見て、彼女のために胸を打って泣き悲しみ、彼女の苦しみに恐れを抱き、遠くに立って言うであろう。ああ、災いだ。大いなる都、不落の都、バビロンは災いだ。お前に対する裁きは一瞬にしてきた。また地の商人たちも彼女のために泣き悲しみ、もはや彼らの商品を買う者が一人もないからである。その商品は金、銀、宝石、真珠、麻布、紫布、絹、絹の各種の香木、各種の象牙細工、高価な木材、銅、鉄、大理石などの器、日系、香料、香、匂い油、乳香、ブドウ酒、オリーブ油、麦粉、麦、牛、羊、馬、車、奴隷、そして人身などである。お前の心の喜びであった果物はなくなり、あらゆる派手な華やかなものはお前から消え去った。それらのものはもはや見られない。これらの品々を売って彼女から富を得た商人は、彼女の苦しみに恐れを抱いて遠くに立ち、泣き悲しんで言う。ああ、災いだ。麻布と紫布と絹をまとい、金や宝石や真珠で身を飾っていた大いなる都は災いだ。これほどの富が一瞬にして無に帰してしまうとは。またすべての船長、航海者、水夫、すべて海で働いている人たちは遠くに立ち、彼女が焼かれる火の煙を見て叫んで言う。これほどの大いなる都はどこにあろう。彼らは頭に塵をかぶり、泣き悲しんで叫ぶ。ああ、災いだ。この大いなる都は災いだ。そのおごりによって海に船を持つすべての人が富を得ていたのに、この都も一瞬にして無に帰してしまった。天よ、生徒たちよ、人たちよ、預言者たちよ、この都について大いに喜べ。神はあなた方のためにこの都を裁かれたのである。すると一人の力強い御使いが大きな引き臼のような石を持ち上げ、それを海に投げ込んでいった。大いなる都バビロンはこのように激しく打ち倒され、そして全く姿を消してしまう。またお前の中では盾琴を弾く者、歌を歌う者、笛を吹く者、ラッパを吹き鳴らす者の楽の音は全く聞かれず、あらゆる仕事の職人たちも全く姿を消し、また引き臼の音も全く聞かれない。またお前の中では明かりも灯されず、花婿、花嫁の声も聞かれない。というのは、お前の商人たちは地上で勢力を張る者となり、すべての国民はお前のまじないで騙され、
また預言者や生徒の血、さらに地上で殺されたすべての者の血がこの都で流されたからである。E os negociantes do mundo chorarão e se lamentarão sobre ela, porque ninguém comprará mais as suas mercadorias, mercadorias de ouro e de prata, e de pedras preciosas, e de pérolas, linho finíssimo, e de escarlata, e de seda, e de grã, e toda a madeira odorífera, todos os móveis de marfim, todos os móveis de pedras preciosas, e de cobre, de ferro, e de mármore, e de cinamomo, e de cheiro de bálsamo, e de incenso, e de vinho, e de azeite, e de flor de farinha, e de trigo, e de bestas de carga, e de ovelhas, e de cavalos, e de carroças, e de escravos, e de almas de homens. Frutos do desejo da tua alma se retiraram de ti, e todas as coisas pídeas e formosas que têm faltado não as acharão jamais. Mercadores dessas coisas enriqueceram, estarão longe dela, por medo dos tormentos dela, chorando, fazendo pranto e dizendo: ai daquela grande cidade, estava coberta de linho finíssimo e de escarlata e de grã, e se adornava de ouro e de pedras preciosas e de pérolas. Em uma hora só, desapareceram tantas riquezas. Todos os pilotos, e todos os que navegam no mar, os marinheiros, e quantos negociam sobre o mar, estiveram ao longe. E vendo o lugar do incêndio dela, clamaram, dizendo: que cidade houve semelhante a essa grande cidade? E lançaram pó sobre as suas cabeças, e fizeram alarido, chorando e lamentando, diziam: ai daquela grande cidade, na qual enriqueceram todos os que tinham navios no mar com os preços dela. Em uma hora foi desolada. Mas exultai sobre ela, ó céus, exultai vós, santos apóstolos e profetas, porque Deus julgou a causa vossa quanto a ela. Então um forte anjo levantou bem alto uma pedra, como grande mó de moinho, e lançou ao mar, dizendo: assim, com esse ímpeto, será
precipitada aquela grande Babilônia, de sorte que ela não se achará jamais, não se ouvirá mais em ti, nem a voz de tocadores de cítara, nem de músicos, nem de tocadores de flauta ou de trombeta. Nem se achará mais em ti artífice algum de qualquer mistério que seja. Nem se tornará mais a ouvir em ti o ruído da morte. E não luzirá mais em ti a luz das lâmpadas. Nem se ouvirá mais em ti a voz do esposo e da esposa. Porque os teus mercadores eram como príncipes da terra. Porque nos teus encantamentos estavam todas as gentes. Nela foi achado o sangue dos profetas e dos santos e de todos aqueles que foram mortos sobre a terra.